Gasolina dura mais. A primeira eco aditivada do Brasil com até 50% menos poluição e a única com até 10% mais rendimento, mais autonomia para o seu carro, mais economia para você. Dura mais. Única que rende até 10% mais. Só nos postos de Slube. Fala Massa Coral. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para mais um vídeo para falar as coisas do Santa Cruz Futebol Clube. E no vídeo de hoje, torcedor, você terá um papel importantíssimo em tudo que eu vou falar aqui. Inclusive tem algumas revelações bombásticas que eu vou revelar aqui também. Mas fica comigo até o final desse vídeo. Esse vídeo é muito importante. Deixa o teu like aí para mais pessoas ter acesso a esse nosso vídeo. A esse vídeo informativo e opinativo. Se inscreve no canal, você que não é inscrito. Indica o nosso trabalho aqui para mais tricolores para ter acesso ao nosso trabalho aqui. Estamos aqui diariamente com vocês para passar informações do Santa Cruz Futebol Clube. Então deixa o teu like aí. Se inscreve no canal você que não é inscrito e aciona o sininho de notificações para receber todos os conteúdos de forma automática, torcedor. Aqui, ó, está nossas redes sociais: Twitter, Cast Coral 2, Instagram, Cast Coral 14. Torcedor do Santa Cruz, é, o motivo da nossa ausência aqui, né? Foi devido a um fato muito importante, torcedor: o nascimento do meu filho, Theo. Mais um novo integrante da família Coral. Vocês estão vendo aqui a foto do do bebezão, né? Nasceu no último dia 14 e a gente esteve ausente esses dias aí pelo fato da chegada de mais um coral, né? Que estará junto com a gente aí nos próximos anos. E aí esse foi o motivo da minha ausência e também pela escassez de notícias do Santa Cruz, mas a gente não parou de trabalhar, a gente foi apurar diversos assuntos que a gente vai revelar aqui, mas o principal foi o nascimento do mais novo Tricolor Teo. E aqui a gente está compartilhando com vocês Torcedor do Santa Cruz Futebol Clube O que eu vou falar aqui é muito importante E eu quero que você chegue perto aqui Torcedor, preste bem atenção no que eu vou falar, tá? Santa Cruz, a gente já sabe, né? Está nesta decadência Há cerca de 30, 40 anos Desde a última... Do final da década de 80, né? 86, 87, quando foram os dois últimos títulos da década do Santa nessa na década de 80. De lá para cá o Santa Cruz teve apenas voos de galinhas, torcedor. E aí, eu vou fazer uma crítica construtiva, onde eu sou culpado, você é culpado e todos os 5 milhões de torcedores do Santa Cruz são culpados. O torcedor do Santa Cruz, ele se contenta com muita pouca coisa, torcedor. É inadmissível um clube com o tamanho do Santa, a torcida que o Santa Cruz tem, conhecida mundialmente. A gente abre noticiários, a gente vê debate da mídia esportiva do sul do país. Sempre um ou outro jornalista menciona o Santa Cruz. A gente trouxe um conteúdo aqui onde o Ivan Moré, esse daqui, ó, disse que o Corinthians, veja o tamanho do Santa, tá? Ele disse que o Corinthians. Do jeito que está indo, em dois anos ele vai se tornar o Santa Cruz. Ele falou isso porque o Santa Cruz vive numa decadência de muito tempo já. Mas ele mencionou o Santa pelo tamanho do torcedor do Santa Cruz, pela paixão do torcedor do Santa, que é idêntica à paixão do torcedor corintiano. Ou seja, a gente, até para ser exemplo negativo de outros clubes de pontas lá do sul do país, a gente é. porque torcedor? Porque o Santa Cruz, ele é conhecido mundialmente. E ele só é conhecido mundialmente por causa de você, torcedor, por conta de mim, por causa de mim. A massa do Santa Cruz Futebol Clube, esse clube dos das multidões, o time do povo como é chamado. E aí a gente se contenta com muita pouca coisa. Por exemplo, torcedor, a gente está idolatrando idolatrando Itamar Schulli. Onde Itamachule, todos os campeonatos que ele disputou pelo Santa Cruz, ele foi eliminado. Em 2020, ele foi eliminado do campeonato da Copa do Nordeste, pelo Confiança. Eliminado na Copa do Brasil, pelo Atlético Goianiense. E perdeu o título para o Salgueiro de forma vergonhosa. Aí muitos vão dizer, ah, mas aquele título a gente foi roubado. Roubaram o Santa Cruz, roubaram. Mas você, com o elenco que a gente tinha, com o time que a gente tinha... Sendo quando eu consegui fazer um gol no Salgueiro, pela covardia do Itamachule, que empatou o jogo lá, e um a um no primeiro tempo, teve o segundo tempo todo, preferiu recuar o time para vir decidir no Arruda, e outra, a disparidade técnica do Santa de 2020 para o Salgueiro, era de hoje, de um Flamengo para um Iguatu. E mesmo assim, ele perdeu o campeonato. Em seguida, ele diz que tinha uma proposta de Série B, e deixou o Santa, abandonou o clube. Com um mês, dois meses, ele aparece no Concórdia, do interior de Santa Catarina. Ou seja, e agora ele volta. Ele é eliminado de forma vergonhosa pelo Autos, na seletiva da Copa do Nordeste, e é eliminado pelo Esporte na semifinal do campeonato. Aí dizem: ah, mas ele conquistou o calendário para 2025. Torcedor do Santa Cruz, preste bem atenção. O que Itamar fez, o que o Santa Cruz conquistou esse ano é papel e foi é, dever do Santa Cruz. O Santa Cruz só ganhou para time pequeno. Ele tinha obrigação, sim. Se os outros ex-presidentes, se os outros treinadores de outras gestões não conquistaram, é porque eles foram incompetentes. Porque um campeonato fraco desse, como é o Pernambucano, o Santa Cruz tem obrigação de se classificar sempre. Entendeu, torcedor? Então assim. A gente está se contentando, comemorando, porque a gente é, conseguiu o calendário em um campeonato fraco desse. Então, assim, a gente tem culpa de tudo que acontece também, torcedor. Porque o torcedor, de coisa, ele é passivo e se contenta com pouca coisa. A gente foi eliminado do campeonato pernambucano em março. Março! Já fazem cinco meses e a gente não vê nenhum tipo de propósito Testo pacificamente cobrando a tão sonhada SAF e os próprios dirigentes do Santa Cruz, em todas as entrevistas, eles dizem que vai sair nesse ano de 2024. Cinco meses. A gente só vê comentários de torcedores em redes sociais. Torcedor do Santa Cruz, a gente está vendo agora, atualmente. O líder do campeonato brasileiro da Série A é o Fortaleza, um clube do Nordeste. Aí vão dizer, ah, mas ele não é SAF. Mas o sexto colocado é o Bahia, que é SAF, que era tão bagunçado quanto o Santa Cruz, tem uma torcida tão grande quanto a do Santa Cruz, já pagou 85% de suas dívidas e hoje ele bate de frente com todos os clubes do sul do país e virou SAF recentemente. Tem SAFs e SAFs, lógico. A gente viu aí os exemplos do Vasco. Mas. E as SAFs que deram boas, torcedor. Mas se você, torcedor, ficar aí só no seu celular, debatendo, dizendo eu quero isso, eu quero aquilo, não vai mudar. Porque não vai mudar? No Bahia, o torcedor do Bahia foi para dentro do clube. Ele fez protesto pacificamente. Com cartazes, com faixas, atraiu a mídia, atraiu a imprensa. Então que tal a gente não fazer isso também no Santa Cruz? Porque estamos há quatro meses de encerrar o ano. E a gente não tem perspectiva de absolutamente nada de 2025. Qual vai ser o Santa Cruz de 2025, torcedor? Itamachule já está planejando, eu fiquei sabendo, 2025 no Santa. Como é que vai ser SAF? Vai ser SAF com o planejamento do clube? O investidor vai botar o dinheiro no Santa Cruz com o Itamachule e contratando a direção de futebol que aí está que é a mesma desse ano então assim torcedor eu tô achando que aí tem uma coisa que não tá se encaixando tá e se você torcedor ficar em casa aí só debatendo no celular não for para dentro do clube não cobrar o Santa Cruz não vai sair do patamar que está porque quando chegar em janeiro torcedor Vai ter o que todos os dirigentes sempre tiveram, que é o Arruda cheio. O primeiro jogo do Arruda, torcedor, eu não tenho dúvida que vai ter 40, 45 mil pessoas no Arruda, onde não era para dar absolutamente ninguém enquanto a gente não virar SAF. Entendeu? Porque no próximo ano, torcedor, o Santa Cruz tem obrigação de lutar pelo título do Campeonato Pernambucano, de passar de passagem na Série D. Atropelar todo mundo. A gente sabe que a fórmula de disputa do campeonato é injusto e insano. Mas o Santa Cruz tem a obrigação de passar por cima e só vai passar por cima de todo mundo com investimento. A gente e aí tem muita gente dizendo: ah, o retrô tem um timão e tá indo aí passando aos trancos e barrancos, porque o treinador é frouxo. O treinador é frouxo. O Manawara contra o retrô, ele fez quatro gols para valer dois. Itamachula é covarde e frouxo. Ele é treinador para time pequeno mesmo. Mas o Santa Cruz tem a obrigação do próximo ano de sair da quarta divisão de passar de passagem. Outra coisa, torcedor. A gente tem informações que o salário dos funcionários do Santa Cruz estão atrasados. Eu não estou aqui nem criticando o Bruno Rodrigues, porque ele chegou no Santa e pagou seis meses de salário de outros presidentes. Mas o atraso de salário no Santa já começou. Era para os funcionários receberem no dia cinco, Não receberam. Será que vamos fazer novamente campanha de Pix para ajudar os funcionários? O Santa Cruz, torcedor, tem uma proposta na mesa de SAF, que a gente já divulgou que é do Valim Vasconcelos, junto com o um grupo para Paramis Capital. Esses, essas duas pessoas aí, né? Fizeram uma proposta ao Santa e essa proposta está na mesa. E o presidente Bruno Rodrigues está ouvindo os ex-presidentes que botaram o Santa Cruz nessa situação. Mas, torcedor, a gente tem que se movimentar. O Santa Cruz não pode virar estatística. Qual é o Santa Cruz que vocês querem, torcedor? Para a gente contar para os nossos filhos e para os nossos netos. O Santa que virou um América, uma portuguesa do Rio de Janeiro? Ou o Santa que vai bater de frente com os times do eixo Rio-São Paulo? Como bateu de frente na década de 70, como está batendo hoje o Fortaleza e o Bahia? Qual o Santa que vocês querem? Então o Santa Cruz está na mão de vocês, torcedores do Santa. Agora é com a torcida do Santa. Agora é com a gente, torcedor. Se depender aí, o espaço está aberto aqui, é, todas as torcidas organizadas, a gente fazer um protesto pacificamente para a gente atrair a imprensa do Brasil inteiro querendo mudança nesse clube chamado Santa Cruz. O que a gente vê hoje é o presidente Bruno Rodrigues e o vice-presidente. Todas as entrevistas que eles vão, eles falam a mesma coisa. Não vai sair a SAF esse ano de 2024. A SAF ainda vai sair em 2024. A fachada vai sair. Vocês acreditam, torcedor? Estamos há quatro meses de terminar o ano, torcedor. Isso é um processo lento e não foi apresentado nada, absolutamente nada, ao torcedor de Santa Cruz. Então, ou a gente sai do sofá ou Santa Cruz vai continuar do jeito que está. A gente não está pedindo aqui para bater ninguém, para quebrar nada. A gente está pedindo aqui apenas o protesto pacificamente. Para a gente atrair a imprensa e para o Brasil todo ver novamente a Força do Santo querendo mudança. Se for preciso, torcedor, eu me disponibilizo para a gente fazer tudo isso. Eu convoco os amigos da imprensa para fazer cobertura. A gente faz uma, um, uma coisa organizada. Mas isso tem que ser feito urgentemente. Repito. Estamos há três meses e meio, quatro, quatro meses, para acabar o ano. E a gente não tem perspectiva de nada. Deixa o teu um comentário aqui. Se inscreve no nosso canal e aciona o sininho das notificações, torcedor. Para mais pessoas ter acesso a esse vídeo. Compartilha esse vídeo para todos os grupos de WhatsApp. Agora é com a torcida do Santa Cruz. Agora é com a gente, torcedor. Saudações corais e forte abraço.